O combo inteiro é esse aqui, ó. Smoke aqui, ó. Tá vendo que tem aquela parada lá, ó? Smoke aqui, ó. Aí, ó, ó como que a smoke cai. Pra quem não sabe onde que a smoke cai, ó, ela cai assim, ó. Aí ela te protege da esquerda inteira, tá vendo? Os caras não conseguem picar aqui, ó. Tá vendo? E aí, mano, se o cara tiver close aqui, vocês matam ele aproveitando a flash. Pegaram a visão, ó, ó lá, ó. Fica tudo, ó, totalmente protegido do TR, ó. Aí você vem aqui, ó, e mata o cara na direita. Aí o que que você faz? Ó, você cola aqui, ó. Aí você pega e faz essa molotov aqui, ó. Pra aqui, ó. Ó, ó essa molotov, ó. Onde ela cai, ó. Ela fica queimando o cara na madeira. Ele não consegue ficar close no meio da smoke aqui, tá ligado? Aí você pega e faz a flecha aqui depois. A flecha aqui, ó, entre a sombra e o sol, ó. Aí, ó, tem o sapão. Você mira aqui, ó, no sapão, ó. Nessa parada do sapão, ó. Aí, ó, pronto. Ela segue o cara inteiro na direita aqui, ó. Tá vendo? Não tem como. Olha onde ela estoura, ó. Estoura aqui em cima, ó. O cara pode estar até aqui que ele fica cego, ó.